apreendeu numa operação nessa manhã 600 quilos de maconha e 50 quilos de cocaína. O caminhão com a droga cruzou 3 estados, mais de 1.000 quilômetros de estrada. Essa bomba explode em São Paulo, mas o pavio é aceso bem longe daqui. Até quando vamos deixar nossas fronteiras abertas aos criminosos? Como é isso? Acaba ou não? É isso, chefe. Deixa eu ver. Quanto tem aí? 30. É só isso? Sim. Carrega junto conosco. Guarda essa. Levanta. Acabando aí, você vai. Derra comigo. Você vem comigo. Vete, puica! Rápido! Algo mais, senhor? Não, obrigado. Gracias. Te gusta la ciudad? Tá meio vazia hoje, né? Claro que não, senhor. Está llena. Es que todos se foram à fiesta del hombre, el senhor Gómez. Minha vida. Você tá linda, minha filha. Linda. Prefeito! Cadê o noivo? Vai dizer que ele desistiu do casamento, hein? Olha lá. Ô, oh, Terezinha, como você tá? Você está linda, hein, querida? Tá tudo lindo. Olá. Boa noite. Cebola, pega outra champanhe pra mim, vai? Já é a quinta champanhe que você bebe. E? Muito bem. Ah, foi lá, vai. A festa está começando a ficar animada. Esse é o General Ramírez. E ele está na ativa? É um dos homens de confiança do governo paraguaio. Dominam 50% do mercado de contrabando no Brasil. Entendi. Yo, como te dije, este es el desembargador Silveira, Ramírez. ¿Y ese ahí? ¿Conoce? Nunca vi. Tem pinta de pistoleiro. No, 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 va a me desculpar. No tem nenhuma pinta. Exatamente por eso. Pistoleiro bom no da pinta. Ele até que é bem gato, sabia?
Gomes? Oi, meu amor. Gomes, vamos. O pessoal tá esperando pra fazer a foto. Vamos? Eu tenho que resolver uma coisinha rápida. Tenho que largar o noivado de minha filha para resolver isso. O que que eu faço com você, Pérez? Ô, padrinho, desculpa, pelo amor de Deus. Isso não vai acontecer nunca mais. Não foi só o que tu fez. O que que meus sócios vão pensar quando souberem que qualquer um faz negócio aqui sem me pedir? É que essa fronteira não tem dono. Não, senhor. Claro que tem. É o senhor. O senhor é o rei da fronteira. Aí, ô. Eu tô entrando num negócio forte aí. Milionário. Cocaína. Agora, isso é segredo. É segredo. Ô, padrinho. Ninguém vai saber, não. Eu prometo. Não vou contar pra ninguém. Eu sei. Ei, você. Tá procurando alguém? Você quem é? Alice Costa, procuradora. Vitor Ferreira. Sou o novo juiz. Desculpa, excelência. A sala é essa mesma, né? É. É essa, sim. Vamos entrando, por favor. Pelo jeito, você não foi à festa do Gomes, né? Chegou cedo? Não. Eu não fui. O senhor foi, não é? Ou não precisa, negócio de senhor. Você. Você foi. Não, não fui. Tô dizendo porque ele costumava convidar o doutor Martinho. Ah, sim, o antigo juiz? É. A doutora, sem querer ser indiscreto, mas... Qual a sua opinião sobre o antigo juiz? Boa pessoa, bom juiz. Sua opinião, doutora? Personalidade fraca, desculpa falar. Era amigo do festeiro? Não chegava a tal. Mas para ter uma ideia, a Federal preparou um inquérito muito bem feito sobre o Gomes. Me passou, eu ofereci a denúncia, doutor Martinho instaurou ação penal. Não, ótimo. Sentou em cima, trancou tudo numa gaveta. Tá parado há mais de um ano. Entra. Bom dia. Bem-vindo. Eu sou a Terezinha, chefe do seu gabinete. Esse aqui é o Zezé, oficial de justiça. Tudo bem, doutora Alice? Tudo bem. Bom dia. Bom dia, dona Terezinha. Eu quero que venha à conclusão todos os processos que envolvem o senhor Gomes. A senhora providencia no cartório para mim, por favor.
Ah. Algum problema, Dona Terezinha? Não, não, Excelência. Eu vou providenciar. Com licença. Quanto ligou? A carreta já foi descarregada em São Paulo. Amém. Entra. Doutor Vitor, o delegado Rubens da Polícia Civil está aí para vê-lo. Como é que ele sabe que eu cheguei? Ah, eu avisei. Mas se o senhor não quiser receber, não tem problema. Manda ele entrar, por favor. Com licença. Excelência, primeiramente, quero lhe dar as boas-vindas. Obrigado, delegado. Para mim é um prazer conhecê-lo. O senhor é uma espécie de mito aqui na fronteira, né? Melhor atirador da polícia, caçador de bandidos. Vamos dizer, um homem que não tem medo dos seus inimigos. Não, é isso? Não, é isso. É que eu não tenho inimigos. Ah, não? Não. É, vivos não tenho, não. Essas histórias eram de outros tempos, viu? Isso aqui era terra de ninguém. Hoje em dia, a polícia não pode nem olhar de cara feia pro bandido. Falando em bandido, delegado, ontem eu vi uma cena estranha na estrada, quando eu tava chegando, uma carreta, um corpo ferido. Mas isso é guerra do tráfico, doutor. Delegado, como pode haver guerra num lugar onde uma única pessoa domina tudo há 30 anos? É Lombre. Sim, pois então é... Gomes contra Gomes. Delegado. Por que isso não foi resolvido ainda? Eu vou dizer logo ao senhor. Eu e Gomes somos amigos há 30 anos. Ele tem lá os negócios dele. Eu sou policial. Como policial, seu dever é impedir os negócios dele. Doutor, o batalhão dele é bem maior que o meu. Maior ou menor? É sua obrigação, minha também, garantir que a lei seja cumprida. Eu tento, Excelência. Yeah. E aí, Rubens? Festa boa, hein, meu amigo? Senta. Eu não sei como é que você fuma esse troço. Esse troço. Então teve lá com o juiz? É, fui lá sim. E? Ele é meio diferente dos outros. Diferente como? Cheio de ideias, Gomes. Cheio de ideias. Eu já estava achando que o senhor não vinha. O que foi? O senhor é a cara de um pistoleiro que eu vi ontem. Desculpe. Estou indo almoçar. O senhor me acompanha? Sonido, senhor. Sonido. Eletrônico. Sonido. Quando o juiz anterior chegou aqui, eu disse a ele, Excelência, isso aqui é muito pior do que qualquer um possa imaginar. É fronteira. Tem gente que vem, vai, passa, um rouba ou mata, depois foge, sem deixar rastro. Eles não respeitam ninguém aqui. Para falar a verdade, eles só respeitam... Gomes, né? É Lombre, esse mesmo. Agora, imagine a Bahia sem coco e o Rio de Janeiro sem o Cristo Redentor. O Gomes aqui é isso. Um monumento. Para a população, sim. Ele é o pai do povo. Distribui dinheiro, presentes. Viagra, senhor. Oi? Viagra? Obrigado. Senhor, senhor. Não, obrigado. O Gomes fez a vida com contrabando e maconha. Só que agora ele está armando uma outra jogada. Cocaína. Ele e o chefão do Paraguai.
Mas eu já estou investigando isso. Elton. Acho que vamos ter muito trabalho por aqui, não é? Aqui? Aqui em Fronteiras. Eu acho que o senhor ainda não percebeu. Aqui já é o Paraguai. Amanhã eu espero o senhor na reunião, tá bom? Reunião? Não, reunião, sim. Quero fazer uma reunião com o senhor e com a doutora Alice. Excelência. O senhor não vai querer comandar a polícia, vai? A gente investiga, o Ministério Público denuncia e o senhor julga. Vai ser assim, não vai? Vai ser como a lei determina. Agora vai ser rápido. Só meio dia, Pink. Vou levantar? Aqui, ó. O que meu amor fez pra você? Ai, agora não, Cebola. Acabei de acordar. Ah, acabou de acordar? Cadê meus olhinhos azuis? Estão descansando, ó. Aqui, ó. Toma um café. Vai. Não, não. Bota uma música pra eu acordar. Aqui, ó. Isso aqui foi o biquíni que eu comprei ontem. É, é pra usar onde, amor? Na piscina que você vai me dar. Na piscina que eu vou te dar, tu não vai precisar usar biquíni, não. Ah, não. Não. Peraí. Eu acabei de acordar, vai. Ah, tá bom. Sei, sei, sei. É hoje que você tá acordando. Ontem é porque você tava dormindo. Só que eu tô aqui esperando acordado, né? Eu tô aqui esperando já tem um tempo, tu sabe, né, Pink? Ó! Ô, seu Gomes, ó! Vai lá ganhar uma grana pra gente, vai? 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 Eu vou, mas eu volto, hein? Hermano, então ficou assim. O general vai trazer as 3 toneladas, nós vamos guardar tudo lá na fazenda Uberaba e depois vamos passar tudo de uma vez só, entendeu? Agora, eu vou precisar de você que eu não confio em mais ninguém. E eles entram nos cigarros também? Não, não. Cigarro é só nosso. E tua mãe? Boa. Flex dela. É a perna. Seu Gomes? Cebola? Vamos? Eu vou precisar de um avião maior dessa vez que a carga cresceu, viu? O senhor é esperto, né, seu Gomes? Escolhe sempre os melhores. Você ainda voa pra mim porque ainda não fez merda, também porque... Deixa pra lá. Vai. Hermano. General, este é o comandante da Força Aérea, Cebola. Prazer. Carregamos de uma vez? Sim, sim, senhor. Eu sim. Muy buena la pista de este señor. La cabecera en Brasil y termina en Paraguay. Y el cielo, general, es nuestro. Que saiu daqui? Era a menina da farmácia. De carro? Que porra de farmácia é essa, Pink? Tua farmácia agora também tá vendendo contrabando, Pink? Tá entendendo de comércio agora, piloto? Caralho, Pink, né? Eu não sou cego, hein?
Obrigada. E faz um favor, transmuta, garra. É você falar... Ah, o que você acha daqui? Eu tenho horror disso aqui. Horror. Tem que encarar com uma missão, né? Não levo jeito pra missionária, não. Só quero fazer meu trabalho direito e dar um jeito de ir embora logo pra São Paulo. Pô, tão ruim assim? Dá uma olhadinha em volta. Quem são essas pessoas? E aí, a gente honesta? Contrabandista, traficante? Só se sabe que 80% das pessoas dessa cidade têm algum envolvimento com o crime. Vamos defender os outros 20%, não é isso? Claro. Não é? Justo. Assim que a gente descobrir quem são. Ah, bom. Obrigado. Muito obrigado. Mas e você? Eu o quê? Fala um pouco de você. Bom, era suplente lá, né, em São Paulo, e me caiu no colo essa chance de ser titular aqui e eu aceitei. Mas não vou seguir os métodos do juiz que estava aqui antes de mim. Melhor então você já saber que a fronteira não é um lugar fácil para mudanças, Vitor. Alice, eu não vou acabar com o crime. Mas eu vou condenar muito criminoso. Posso te dizer uma coisa? É, o que você quiser. Eu te vi ontem. Me viu? O que é? Uma revista? Um jornal? Não. Hein? Diário Oficial? Não. Entrando na festa do Gomes. Me viu entrando? Vi. Me viu saindo? Não. Não fiquei esperando. Pois bem, eu não passei do jardim. Você disse que me viu, agora eu não te vi. Onde é que você tá? Tava num carro acompanhando uma investigação. Promotor investigando? Tava com o Elton? Uhum, com ele. Fala dele. Do agente? Do agente. Tá bom. Fala do agente. Fala do trabalho do agente. Só pra eu entender direito. Isso aqui é uma conversa ou um interrogatório? Calma. Não confia em mim? Não. Não te conheço. Tô te conhecendo agora. Tá gostando? Ele falou a primeira vez que eu vi um canguru bebendo aqui. Ele falou primeira e única. Porque com esse preço eu não volto aqui nunca mais. Ai, não acredito nisso. Entregue. 309. Obrigada. Dentro. O que é? Tá de brincadeira comigo, é isso? Achei que você tava gostando. Boa noite, Excelência. Boa noite. Bom, é autoprocuradora, estou dando andamento a todos esses processos que estão parados. E, óbvio, a minha prioridade é do Gomes e do seu banco. Excelência, esse homem... Esse homem é minha prioridade. Eu vou marcar uma audiência o mais rápido possível. Bom, vamos convocar todo mundo. O Gomes eu sei que está por aí, mas... Hermano Correia, braço direito do Gomes. Dizem que é filho bastardo dele com uma paraguaia. Um que é manco, né? Isso. Firme e forte na ativa. Tem um mandado de prisão contra ele. Opa, traz para eu assinar. Vamos prender. Alguma dúvida? Eu acho que não é o momento. Como não é o momento, Elton? Ele foi condenado e tem que cumprir a pena. Isso é óbvio. Agora, prender o irmão e ficar por isso mesmo... Não vai ficar por isso mesmo. Isso é só um primeiro recado pro Gomes. Esse homem não vai ser vencido com recados. Então, haja!
Prenda. Quer que eu prenda? Eu prendo. A sentença transitou em julgado. Mas isso só vai servir para alertar o Gomes e atrapalhar nossa investigação. Mas tudo bem. Com licença. O Elton tem razão. Que investigação é essa que ele falou? Aquela festa na casa do Gomes não era só o noivado da filha dele. Tinha um cidadão lá chamado Ramírez, mais conhecido como General. Ele é muito poderoso no Paraguai. Isso quer dizer que está acontecendo alguma coisa muito maior. O quê? É exatamente isso que a gente está querendo investigar. Parou, parou! General Mar! Cadê o irmão? Hermano! Elton. Cadê o irmão? Fala comigo. Ok. Se o senhor quiser cumprir o mandado de prisão dele. Meu? Seu. Pela chacina dos sete paraguaios, lembra? Naquele dia eu estava dormindo. Mas o seu processo acordou. Por favor. O juiz novo pediu a prisão dele. O juiz não pede, determina. E a sentença dele já transitou em julgado. Vai lá, é tranquilo. Amanhã te vejo na mesma hora aqui, né? Mão pra trás, por favor. Ah, doutor Vitor, doutor Gilberto está esperando para falar com o senhor. Boa tarde, excelência. Tarde. Eu represento o hermano. E? Queria falar com o senhor em particular. Não tenho nada para falar com o senhor. Seu cliente vai cumprir a pena que foi condenado e responder às acusações de inúmeros outros processos. Sim, mas eu tenho algumas evidências aqui comigo que podem ser anexadas, se o senhor permitir. Se eu não gostar das suas evidências, eu posso mandar prendê-lo. Vai querer mostrar? Visita. Está encerrada, senhor. Ótimo. Essa perna estava me matando. Obrigado, padrinho. O senhor já me deu dinheiro, seu Gomes. Eu quero morfina todos os dias na cela dele. Perdeu sono? Perdi há... um ano, mais ou menos. Ah. Não achei ainda. Entendi. Desde que veio pra cá? Um pouco antes, quando soube que viria. Obrigado. Mas não tive como recusar. Eu tinha que ajudar minha família. É, melhor, que sobrou dela. Minha mãe. Sua mãe não deixou mais nada pra trás? Sei lá, marido, namorado.
Nunca tive muito tempo para essas coisas. E Elton? O Elton. Elton. Faz esse sonífero pra cá, vai. O que que tem o Elton? Passado. Pra ele não parece. Mas pra mim é. Cara legal. É. É assim. Mas não tinha insônia pra me acompanhar. Bom que eu desci, então. É a hora. Para! Parou! Vamos, vamos lá! Para aí! Parou! Quietinho aí! Parou! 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 Federal! Fica! O que é que tá acontecendo? Eu tô a meia hora debaixo desse sol e nada de carreta, pô. Mas o que é que houve? Caceta. Antigão, o filho da puta fugiu pro Paraguai. Mas a prova ficou. E aí, Chavantinho? Tu és essa tica aí? Rapaz, eu não tô interessado. Pera, escute. Essa era minha última viagem. Eu ia deixar tudo para ficar com ela. Ah, é? Que romântico, hein? O que que eu tenho a ver com isso? Se eu conto tudo, o senhor deixa-me embora? Eu sou somente um motorista. Não, só um motorista? Você não é qualquer um, Chavantinho. Cadê sua autoestima? Você é famoso, rapaz. Eu conto, incluso, quem eu matei para seu Gomes. E não foi pouca gente. Então, prendemos um homem quente. O tal Chavantinho. Pistoleiro e mula do contrabando. Ótimo. E se o senhor der proteção e garantia com delação premiada, ele disse que fala tudo. Perfeitamente, gente. Então, inclui como testemunha no processo do Gomes. É, peraí, será que não é melhor abrir um processo só pra ele? Não. Temos testemunhas nomeadas, temos réus indicados. Não vamos perder tempo. Vamos direto pra audiência, tá? Ô, Vitor, desculpa. Desculpa insistir, mas é que... essa convocação do Chavantinho não tá certo. Dá mais tempo pro Elton investigar pra... Eu entendo a sua preocupação. Eu respeito, quero dizer que eu respeito a posição da procuradora. E respeito mesmo. E da federal. Mas, poxa, gente, as coisas aqui estão paradas há muito tempo. Nem tanto. Eu sei que muita gente vai achar que eu tô com pressa. Mas eu tenho certeza da minha decisão. Então eu queria contar com o apoio de vocês. Boa tarde, delegado. Tudo bem, Gilberto? Tá fazendo o que pra esses lados, rapaz? Eu vim por causa do Chavantinho. O que é que tem ele? A polícia levou. Eu sei. E sabe que ele vai entrar na delação premiada? Parece que vai contar tudo. Abriu o bico. Achei que você devia saber. Se eu descobrir que você tá me sacaneando, eu te mato, sua piranha. Não sei bem o que você quer, Fique. Você quer que eu fique longe de casa pra ficar fazendo sei lá o quê? Sei lá o quê? O que eu tanto faço quando você tá por aí voando? Fala logo! Que merda é essa que eu tanto faço nessa casa? Senhor Mauro de Souza. Sou eu? Intimação pro senhor. Pra mim? É.
trata? Peraí, isso aqui é um pedido para eu comparecer numa audiência, é isso? Ah, engano seu. Juiz não pede. Juiz determina, manda, ordena. E ele deu o PRI. PRI? Publique-se, registre-se, intime-se. É o PRI? Uhum. E depois que deu o PRI, fudeu, senhora. Boa tarde. Não, Gomes. Você não é obrigado a comparecer a essa audiência aqui. O próprio Gilberto vai dar um jeito nisso. Basta arranjar um atestado médico. Claro, isso não tem problema. Mas o que esse cidadão está querendo, Gilberto? O Vitor? É. Ele era juiz suplente em São Paulo. Agora deve estar querendo mostrar serviço aqui. Só que logo, logo ele vai baixar a bola. Segue meu conselho, já falei isso pra você. Vai tranquilo nos teus negócios. Eu troco duas. Estamos abrindo audiência de instrução e julgamento do processo 234466, onde uma organização criminosa é acusada de promover contrabando e tráfico de drogas. Bom, eu havia convocado o réu Hildo Gomes. Mas, excelência, infelizmente, seu Gomes não pôde comparecer por motivo de saúde. Está aqui o atestado. Se me permite. O senhor trabalha para o senhor Gomes, então? Sou autônomo. E reconhece esse avião? O meu tem esse prefixo aqui. Agora, eu não sei se isso aqui foi montado, né? Trocar uma letra numa foto é fácil. Hoje, com o computador, qualquer um faz. Pois acredite, senhor, ou não foi feito isso. É o seu avião mesmo. É, mas eu não tô nessas fotos aqui, não, né? E o seu avião costuma sair sozinho por aí, né? Seu Mauro de Souza, o senhor pode negar o quanto quiser. Agora, quando chegar em casa, aproveita. Não vai demorar muito para se mudar para uma cela de prisão. Excelência, o senhor está ameaçando meu cliente? Onde fica sua isenção? Alguém pode me explicar o que aconteceu? Que absurdo foi esse? A escolta foi padrão. A segurança não faltou. Não vou perder essa testemunha, hein? Levaram ele para o hospital. Qual o estado dele? Se ficar vivo, não vai depor tão cedo. Hã? Ele está muito ferido. Vocês me dão licença? Vou dar um telefonema. Falei. Avisei que era precipitada essa audiência. Sua excelência beira a divindade, né? Sim. Pode passar, dona Terezinha. A bala perfurou o pulmão, arrebentou o baço. Foi um estrago grande para um tiro só. É, eu imagino, doutor. É bom, se precisar transferir para um centro maior, não estou falando mal do seu hospital. O senhor me avisa que eu arranjo a escolta. Não vai ser preciso. É, mas por quê? Já tem alguém cuidando disso? Federal? Não, delegado. O rapaz já chegou morto. Com licença. Ah. Vamos começar. Senhor Hermano. Para quem o senhor trabalha? Para quem o senhor trabalha, senhor humano? Eu só vou te falar uma coisa, palhaço. Tu não manda nada na fronteira. Eu mandei prender o senhor. E o senhor foi preso. O senhor vai continuar preso e vai cumprir a pena. Parece que alguma coisa eu mando, não é? Não manda nada! Nada! Da próxima vez me vai matar! Eu vou te matar! Não manda nada! Nada! Palhaço! Eu vou te matar! Eu vou te matar!
Quem é? Sou eu, Vitor. Olá. Ah, você. Desculpa aparecer assim, sem avisar. Imagina. Obrigado. Hoje é noite insônia mesmo. Imaginei. Fiz tudo errado, o que mais? Vou ser sincera logo. Não é o que você faz ou deixa de fazer que tá errado, entendeu? É como você faz, é o seu jeito. Isso aí... Aí vai ser difícil mudar, né, Alice? Vitor, você tá querendo corrigir o mundo. Ele tá dizendo que não consegue mudar nem você. Você não vai vencer esse jogo desse jeito. Sem ouvir os outros. Não vai, não tem como. E não tô falando só por mim, não. Tô falando pelo Elton, por exemplo. Ah, o Elton, pronto. Sim, o Elton. Que, aliás, é um cara que não confia completamente em você. Oh, de novo, essa história de eu ter ido na casa do Gomes. É que inferno. Não, não, não é só isso. Esse é o problema. A gente tá aqui há muito mais tempo. O Elton, sim, tem mais experiência. Você devia ouvir mais ele. Eu não entendo. Qual que é seu problema? Você consegue ouvir alguém? Você consegue entender que me cuspiram na cara? Desculpa ter trazido o senhor até aqui, mas é que essa conversa não podia ser no fórum. Não, sem problema. Eu só não posso demorar muito. Tá, então vamos entrar, por favor. Eu acho que vale a pena tentar a conversa. Quem sabe a gente não evita uma guerra. Os senhores me dão licença. Acontece que a guerra já começou. Não é? Inclusive com vítimas na porta do fórum. Um morto aqui na fronteira. Isso não é uma guerra. Talvez pro senhor. Acontece que eu e o senhor temos princípios bastante diferentes. O senhor é novo. Aprenda. Numa guerra não interessam os princípios. Interessa quem ganha. O senhor acha que vai vencer? Quando estiver fraco, pareça forte. Eu pareço fraco para me defender dos mais fortes que eu, senhor juiz. Eram muitos. Era. O senhor me parece fraco. Ah, é? Resolveu me perseguir, prendeu meu rapaz. Agora resolveu reabrir aquele processo. Não vou discutir o meu trabalho com o senhor. Também não vou discutir o meu. E nós não viemos aqui pra isso. Eu tenho uma coisa pro senhor. Minha filha Luna vai se casar. Sua Excelência é meu convidado. Eu não entendi qual é desse delegado. O homem tem um fuzil na parede como se fosse uma obra de arte. Fez questão de me mostrar. Engraçado que depois do tiro ele foi lá no hospital saber notícias de Chavantinho. Só sossegou depois que soube que ele estava morto. Levou lá para encontrar o Gomes. Ah, é? É. O que ele queria? Me dar uma aula de ética e me fazer um convite que a filha vai casar, né? Convidou a cidade toda, mais a bandidagem. Ele quis me fazer uma surpresa. Mas agora quem vai ter uma surpresa é ele.
E aí, quem é? É da facção de São Paulo. Comparsa do Gomes. Agora a fulana deve ser amante, né? E o outro? Tava no noivado também. Mas eu não sei qual é a dele. Se esse teu juiz desse pra gente uma semana, uma semaninha, a gente avançava muito. Pois é. Certo, certo. Então, bem tranquilo. Tudo pronto? O senhor vai insistir nisso, Excelência? Tá decidido. Não vou voltar atrás. Quatro prefeitos, três deputados, um desembargador e olha, Luna, quem não pôde vir, mandou presente. Falta o irmão. Depois ele vê as fotos. Luna, seu casamento vai ser a maior festa que essa cidade já viu. Agradece ao seu pai. Hoje é seu dia, minha vida. E você aí? Patrão, a Federal cercou a casa. Como é que é? Que palhaçada é essa? Viemos cumprir um mandado de prisão preventiva pro senhor. E você acha que eu vou com vocês? Eu viria. O senhor não vai querer começar um tiroteio arriscando a vida dos seus convidados, não é verdade? O mandado, seu Gomes. Vocês me dão um minuto, eu volto. Alô? Excelência, boas notícias. Diga. Entregamos o mandado pro Gomes e a casa tá cercada. A Federal tá indo atrás dos outros. Parado! Polícia Federal! Filhinho, olha só. A gente tem convite. Puta que pariu. Disso, compadre! Fica fora disso! Mas o que está acontecendo aqui, hein? Pra que isso tudo? Isso aqui não é a Síria, não! Não é o Afeganistão! Vocês estão querendo o quê? Um massacre de civis? Tá cheio de criança pequena aí dentro! Gomes, abaixa essa arma! Você também, moça, abaixa isso aí! Eu sou desembargador e tenho autoridade aqui! Chega disso! Eu tenho mandado de prisão preventiva pra cumprir! Mas hoje não, não é? Hoje não vai dar! Gomes, abaixa essa arma! Coisa são os meus negócios. Outra coisa é o respeito. Respeito, respeito! Não tem família, não. Fale isso pra ele! Entra, entra, entra! Olha aqui. Eu nunca vi uma decisão mais absurda em toda a minha vida. Hora errada, no lugar errado. Negativo, pessoal. Vambora. Gomes. Escuta, é melhor ir pro Paraguai até eu conseguir resolver esse negócio aqui. Porque esse mandado de prisão continua valendo. Eles podem vir buscar você a qualquer momento. Esse juizinho, ele é um abusado mesmo, né? Fazer nossa família passar essa vergonha num dia como hoje. É uma palhaçada, entendeu? Palhaçada. A senhora tem toda a razão, dona Luz. Está coberta de razão. Gilberto, por favor.
vergonha. Desculpe, filha. Vamos lá, Fernando. Não. Não, meu amor, calma. Calma. Eu vou resolver. Chama. Vai pra gente resolver com os problemas. Chama logo. Cachorrada. É hoje. Eu quero hoje. Um agente? Um mestre? Mestre! Mestre! Em que aula eu lhe ensinei a fazer isso que você está fazendo? Silveira, eu não estou entendendo. O que o senhor está fazendo aqui? Em 30 anos de magistratura, doutor Gilberto, eu nunca tinha visto isso. Um juiz querendo aparecer mais do que a lei. O senhor que está defendendo aquele bandido? Um desembargador? Se prestando a um papel desses? Olha aqui, Vitor, você vai pagar. Não só pelo que fez, mas pelo que acaba de dizer. O Gomes era réu primário. Ele tinha todo o direito de aguardar o julgamento em liberdade. Já está em liberdade. Fazendo o que bem entende aqui na fronteira. Há décadas, na cara de todo mundo. Ele nunca sofreu uma só condenação. Nunca alguém provou coisa alguma contra ele. Ah, mas ele vai ser condenado. Nem que eu tenha que ficar aqui mais 30 anos. Só que você não vai ficar. Porque eu vou desbaratar essa verdadeira quadrilha que você montou aqui dentro, com a ajuda da Polícia Federal e da Procuradoria, não é, doutora Alice? Vocês estão achando que estão acima da lei? Mas não estão, não. Lei, Silveira, eu acredito em justiça. Não. Não foi justiça o que você quis fazer. Foi humilhação. Mas você pode esperar, porque a justiça vai chegar daqui a pouco. Dito nisso. Que história é essa de mestre? Silveira, meu professor na faculdade. Meu professor. Eu sempre considerei um cara correto, enfim, me influenciou. Você sabia dessa ligação dele com claro o Gomes? Claro que não. Claro que não. Tá na cara que você é bastidor. Que merda. A gente tentou te avisar. Eu, o Elton, todo mundo tentando te avisar que não era a hora de mandar prender ninguém, que não era a hora de fazer isso no casamento, mas você... Alice, esse assunto já não interessa mais. Eu assumo meus atos. Ótimo! Assume os seus atos. Eu vou dizer no que os seus atos vão dar. O Gomes vai ficar escondido no Paraguai. O desembargador vai dar habeas corpus pra ele. Ou você tem alguma dúvida disso? O Gomes volta pra casa e fica tudo igual, exatamente como era antes. A nossa investigação, a minha e do Elton, volta pra estaca zero. Tá feliz agora? Parabéns. Aliás, tem uma vitória nisso. A noiva não casou, tá bom pra você? Continua. Não tá certo? Continua. Vai em frente, doutor Vitor. Só que sozinho. Alice. Ei. Calma. Ei, não precisa ser assim. Exagero isso. A saturação tá caindo, doutor. Chefe, tá aí? Tá sim. Chefe. Olof, tu
piorou meu dia. Quem foi o merda que tu arranjou? Foi em cima da hora, chefe. Foi o melhor que eu consegui. O melhor que tu conseguiu com tanto homem que tu tem na tua mão. Cadê ele? O cara pipocou e sumiu. Depois que ele errou, ficou com medo e sumiu. Cadê ele? É boliviano. Deve estar fugindo pro país dele. Cadê? Mas se ele voltar, eu resolvo. Agora a bronca é minha. Alô, Gilberto. Eu quero o irmão aqui agora. Não interessa. Paga, resolve. Aqui. Agora, Gilberto. E aí, doutor, como é que ela tá? Estável. A bala passou limpa e atravessou o ombro. Tomara que não tenha nenhuma complicação. Posso ver? Por pouco tempo, ela está sedada. E o senhor? Pensa bem. Esconder aquele cara é uma loucura. Satisfeito agora? Elton. Alguma pista de quem tirou? Vai ser difícil achar. Isso foi fraqueza do Gomes. Fraqueza? Ali só tá viva por acaso. Esse atentado é prova de desespero deles. Não, isso é ódio. Escuta aqui. Você tá fazendo tudo errado desde... Tô fazendo tudo errado. Escuta uma vez na vida. O senhor me parece um homem muito inteligente, tem coragem, quer justiça. Eu acho ótimo. Só que o senhor é arrogante e prepotente. Acha que é dono da verdade das pessoas, não é? Resultado? Dois feridos e um morto. Morto? Morto? É. O porteiro do fórum. Eu não vi o que aconteceu com ele. Foi ferido? E morreu. Jax Moreira de Sá Cabral. Grande Vitelo! Ô, meu caro. Tudo bem? Coisa boa te ver. Pô, olha o que eu trouxe pra você. É prometido. Você aqui em São Paulo. Aqui, cara. Presta atenção. Não é uma raridade? Você tá ótimo. Pois é. Você já encontrou o pessoal? Não. Dessa vez eu vim só conversar com você mesmo, já que posso. Por favor. E esse barbeiro assassino? O que foi isso? Tomei um tiro, mano. O quê? Assalto? Assalto nada. Lombra. Sofri um atentado. Fui cutucar a onça aí. Que loucura, Vitor. Não vi isso em lugar nenhum. Não, o povo lá todo tem rabo preso com o Gomes. Agora não é só lá, não. O Gomes tem um desembargador no bolso. Você vai acreditar quem é? Conta. O mestre dessa turma toda aí. Silveira, porra. Silveira? Silveira, cara. Assim com o homem. Sempre achei o Silveira estranho, cara. Você lembra que tinha um boato que ele era viciado em jogo? Você acertou na música. São 500 mil, parceiro. Mas... você vai me dar alguns dias, não é? Parado. Nadie se arriba de la mesa sem 500 mil, paisano. Tranquilo. A dívida dele agora é minha. É listo. Caralho, Vitor. Silveira vai querer me derrubar, aqui. Ele pode, ele tem poder pra isso. Precisar da tua ajuda. Me conta os detalhes, como é que foi isso? Saindo da porta do fórum,
Oi. Oi. Papai tá em casa? Sim. Foi ele que mandou você ir lá me buscar? Ele confirma, hein? Que bom, mano. Quem me chamou? Mano. Hermano. Mano. Duno. Luna. Casamento? Você soube? Soube. O juiz? É. Dona Bia casou. Casei. O pai vai te tirar daqui. E alguma novidade, Elton? O Gomes e o Cebola já estão na rua. Só o Hermano continua preso. Então como é que você vê as coisas agora? Essa máfia funciona como uma empresa. Enquanto eles tiverem capital e bens, vão ficar numa boa. Agora a gente tinha que amarrar as três pontas. Tráfico, contrabando e lavagem de dinheiro. Se você autorizar, a gente confisca, quebra sigilo, grampeia. Considero feito. Sua vida vai virar um inferno, hein? A deles também, Elton. Tô de alta amanhã já. Você devia ir embora, né? Devia? Alice, eu não consigo engolir. Esse atentado, não consigo... Nunca imaginei que isso pudesse acontecer mesmo. Muito menos envolver outras pessoas e... Porteiro. Carregar a culpa da morte dele o resto da vida. Essa nossa conversa é... bem louca. Por quê? Porque era pra gente estar morto agora, Vitor. Os dois. Que loucura. Pra mim, você já até tinha ido pra São Paulo de vez. Alice, eu não sou de largar as coisas pela metade. Um me cospe na cara. Outro me dá um tiro. Fica por isso mesmo. Será que vale a pena? Bom, eu vou cuidar da minha vida porque o desembargador vai querer acabar com a minha carreira. E eu tenho muita coisa a perder.
Mais um motivo para você ir embora. De volta, Excelência. Tá tudo bem com o senhor? Tá tudo bem, dona Teresinha. Obrigado. Ah, Dezé pode deixar por aí, tá? Mas o senhor vai ficar morando aqui, doutor Vitor? Traz um cafezinho pra mim, por favor. Com licença. Ah, Zezé? Me fala do teu irmão. Ele sempre foi um sujeito direito, até que começou a se meter em umas besteiras. Eu ouvi dizer que o Gomes tem a ver com o sumiço dele. Eu tenho certeza que foi o Gomes. Ele matou dentro da mansão. Depois ele sumiu com o corpo. Filha, desculpa, sua festa era pra ser a mais linda. Ô, Gomes! Você tá maluco, meu amor? Você tá pedindo desculpas por quê? Você nunca fez mal a ninguém nessa cidade. Você não tem culpa de nada, não, meu amor. O culpado a gente sabe. Sabe muito bem quem é. Eu soube que o juiz tinha fugido, mas agora ele voltou. Ah, voltou, que bom. Eu também voltei. Roberto. E essa revista aí fala de mim? Do senhor, propriamente, não. Eles não têm rastro. Se esse juiz entrar com o teu processo, vou catar cada buraco de nulidade. Entro com cerceamento de defesa, prova ilícita, tudo. Levo ele pro Supremo. Esse merdinha não vai pegar o senhor, não. Esse merdinha é muito melhor que você, Gilberto. Sabe mais e tem mais culhão. Trabalhando, seu Gomes. Cebolinha tá na rua. Liguei pro desembargador pra agradecer. E o hermano? Tô tentando. Eu não falei pra tentar. Eu falei pra tentar. Bom dia, doutora. Bom dia. Entra. Opa! Eita, de alta? De alta. Viva. Bela suíte. Ah, porra. Que noite. Me despedi? Não. Eu decidi. Não vou embora. Alice, você tem que pensar... Excelência. Essa decisão transitou em julgado. Vou ficar por aqui também. Quais são os próximos passos? Vou encontrar quem atirou na gente. E no Chavantinho. Eu vou pedir pro Elton apertar o delegado Rubens com aquele fuzil na parede dele. Não sei, não. Aquilo não me desceu, sabe? O animal errou, tio.
Quase matou ela. Eu pego o juiz pro senhor. Quê? Ok. Federal vai atrás do delegado. Vai dar merda. Nosso amigo há 30 anos. E se não fosse? Foi isso. Pegaram o delegado numa estrada deserta, sem testemunhas. Agora, coincidência ou não, foi justamente quando eu estava indo para cima dele. Vem aqui. Eu vi. Excelência, mandaram entregar isso aqui pro senhor. Mandaram quem, Zé? Ah, um rapazinho. Ele deixou aí e foi embora. Ah. Olha só, é incrível mesmo como esses bandidos falam de dentro dos presídios. Já começou? O quê? A insônia, teu horário nobre. Ah, pois é, fazer o quê? E prende esse cabelo aí, vai, pelo amor de Deus. Por quê? Porque senão eu não aguento. Uma dinamite aqui exploda essa parede. Eu não faria isso pra me ver. Tô te vendo já. Era isso pra te tocar. Loucura, né? Se veio prender, acabou preso. Filha da puta! Fala logo! Então tanto faz quando está por aí voando. Que merda é essa que eu tanto faço nessa casa? Se eu descobrir que você está me sacaneando, eu te mato, sua piranha! Roda, né, Cebola? Filho da puta. É a vida, porra. O que você há de fazer? Temos uma proposta, Cebola.
Você abre o jogo e a gente amacia o seu processo. Eu mesma falo com o juiz. Não sei. A gente sempre pensa em vingança numa hora dessas. Posso confiar? Confie em mim tanto quanto eu confio em você. Recebi um ofício da corregedoria. Abriram um processo administrativo para me suspender. Vão julgar isso aqui em 30 dias. Isso é coisa do desembargador. Não, óbvio. O jeito que ele arranjou para me tirar daqui. 30 dias. Eu vou lutar até o fim. Dá uma olhada nisso. Cebola agora está do nosso lado. Caramba. Ele passou o telefone do Dr. Gilberto. E o desembargador? Falou com ele? Falei. Garantiu que o juiz sai no fim do mês. Mas mandou um orçamento salgado. 1 milhão. Filho da puta. Mesmo assim, não dá garantia, não. É um bando de urubu querendo carniça. Se Gilberto vai a São Paulo amanhã, resolve isso. Você vai a São Paulo amanhã. Tem uma outra aqui, é o Gomes, um gerente do banco, que é genro dele. Ele repatriou 5 milhões de dólares de um banco em Assunção. Escuta. Já fiz o que o senhor mandou. Bota onde? Manda pra conta da importadora. Essa importadora é uma das empresas que ele usa pra lavar dinheiro. Tá em nome de uma tal de Joana Brum. Dona Joana? Entra, minha filha. Licença. Como vai? Tudo bem, minha filha. Dona Joana, eu soube que a senhora reza. Rezo nas pessoas e sara. Mas não sou eu, não, minha filha. É Deus quem sara. Por exemplo, meu afilhado, ele é motorista. Quando ele faz uma dessas viagens por aí, pro seu Gomes, ele chega com o pé que não consegue nem pisar. Entendi. Motorista do seu Gomes, então. O Onofre, você conhece? Não, não conheço, não. Mas me diga, minha filha, o que você está sentindo? Acho que eu estou passando do meu limite, dona Joana. Quer saber em quantos dias sai a decisão do assunto dele? Mas quem falou que eu vou resolver? Eu falei que vou tentar. A gente tá pagando antecipado. Olha aqui, você diz pro Gomes que eu não sou empregado dele, não. Eu vou tentar. Desembargador. 1 milhão é 1 milhão. Pra tentar? Caralho. Você anda muito abusado, hein? E aí? E aí? É. E aí acaba, porra! Tá recebendo e não tá fazendo nada. Quem tá passando informação pra federal? O Elton não abre jogo comigo. Ele só me coloca na ação em cima da hora. O padrinho tá no prejuízo. E o juiz? Acho que ele foi pra São Paulo encontrar um amigo. Um jornalista. O que, que ele tá armando? Eu não sei, porra. Parece que alguém aí foi seguido. É só isso que eu sei. Descobre. Dona Joana Brum.
A senhora tinha noção do conteúdo dos documentos que assinava para o senhor Gomes? Conteúdo? Que conteúdo? Senhor Marcelo Freck, o senhor está preso. Que correria é essa? Prenderam o seu genro. E o dinheiro que eu mandei vir? Congelaram. Oi, Jaquinho? Sou eu, cara. Tô com a revista aqui, não saiu nada. O que que houve? Eu tentei, Vitor. Eu tentei de tudo até o último instante. Era importante pra mim também, mas não deu. Mas não deu por quê, Jaquinho? Pô, o vídeo é uma bomba. É, talvez por isso mesmo. Não é uma coisa que eu resolva sozinho. Eu tive que consultar a direção e o cacete. Aí eles? Não é eles. Pô, o esquema desses caras é pesado demais. Não é só o Gomes e o desembargador, não. Tem político envolvido, tem gente de Brasília, tem senador. Acho até que tem gente da federal, Vitor. O que mais me intrigou foi o seguinte. Alguém mais sabia desse lance? Não, por quê? Ah, porque eu fiquei com a impressão de que eles já sabiam. Quando a gente procurou o desembargador, a reação dele foi de quem já sabia. Só faltava essa agora. Então vai em frente, Vitello. Tá, eu tô com você. Provas. Afoga esses caras em provas. A reportagem não saiu. Meu prazo está se esgotando. Brasília mandou retirar sua escolta em 3 dias. Que beleza, hein? E eu soube que estão querendo me remover. Perfeito. Para completar, o Jaquinho acha que alguém vazou a informação da gravação. Será? Bom. Sabe o que a gente tem que fazer? Tem que partir pra cima, pegar as informações do Cebolinha e montar uma operação grande. Não é provas. A gente precisa de provas. Eu acho que eu tenho a pessoa certa pra essa operação. Seguinte, novinha. A gente vai botar na rua uma grande operação. Você já deve estar desconfiado que tem alguém nos dando informações, ok? Não tô sabendo de nada, não. Pois é, o Cebola passou para o nosso lado. Agora a gente vai atrás de tudo que ele entregou. Os alvos são esses aí, ó. Eu gostaria muito que você chefiasse. Eu, senhor? É, rapaz. Você já tá grandinho, porra. Obrigado pela confiança, Elton. A Polícia Federal deflagrou nessa manhã a Operação Alho e Óleo, com o objetivo de desbaratar as quadrilhas que atuam na fronteira do Brasil com o Paraguai. Apesar de todo o empenho, a ação teve poucos resultados concretos. Fontes da polícia acreditam que os criminosos foram avisados da operação e fugiram, eliminando as provas dos crimes. Dezenas de mandados de prisão deixaram de ser... Operação Alioli. Milagre que não prenderam ninguém, né? Algum filho da puta dedurou isso. Você não vai atender? Sim, chefe. Hoje eu vou ficar aqui em casa mesmo. O senhor não prefere falar por telefone? Tá. Então eu tô esperando o senhor aqui. Quem era? É a Lombre. Sabe a nossa piscina? Já desisti.
permite que ela viaje para Miami. E o Cessna 335 biturbinado. É. Não vai rolar. Lembra do nosso primeiro voo? Deprê pra caralho. O corno não podia ter ido sozinho. Gomes. Dime. Se pode saber o que é toda esta merda? Que merda? Não é merda. Como que merda? E esta operação alho e óleo é para quê? Para ferir a quem? Estou eu a plantei. É uma pista falsa, não é? Ah, sim. Gomes, a planta. En dos o tres días llega, viene de afuera, no, no te preocupes, amigo, dale. Sí, bueno, ¿y qué falta para marcar la fecha? El día D. Yo pensé en el 23, ¿qué te parece? ¿Víspera de Navidad? Sí. Un regalo. ¿Qué te parece, amigo? Tendremos una feliz Navidad. Você não vai prender ele? Vai depender do que ele me falar agora. Garoto esperto. E aí? Marcaram a data. Dia 23. Ele deu paiol? Fazendo Uberaba. Já souberam do Cebola? Antigão. De La Plata. Achou na rua. Faz um churrasco. Viaja por uns tempos. Nem mais o que fazer aqui. A morte do Cebolinha, o fracasso da operação. Eu não vou ficar aqui sem escolta. Com licença. Bomba. Bomba nada. Isso é um desastre completo, Elton. Calma. Eu dei pra eles o osso, mas eu guardei pra gente o filé mignon. Eu descobri a data da operação e o local onde eles estocaram a droga. É Natal, é Natal, noite de Natal. Tava com isso! A outra carreta já tá chegando. Thank you.
brincadeira acabou, Jorginho. Vocês estão presos. Yes! Boa! Boa, Elton. Não, notícia maravilhosa, meu. ¡Reputa madre! Armaste este circo. Le cacareaste a todos que soy el mejor, el campeón. Me venís con esta mierda. ¿Dónde está la plata, Gómez? Vas a recibir, Ramírez. Yo nunca me quedé sin pagar. No hay hombre vivo a quien yo deba.